No dia 27 de novembro de 1916, o samba carnavalesco pelo telefone foi registrado na Biblioteca Nacional. A canção foi registrada por Ernesto dos Santos, mais conhecido como Donga. A partitura manuscrita para piano foi feita por Pixinguinha. 100 anos depois, o Brasil comemora neste domingo o registro daquele que ficaria conhecido como o primeiro samba da história. Criado pelos escravos africanos, o samba é um símbolo da tradição cultural brasileira e possui várias modalidades, como o samba de breque, o samba canção e o samba enredo. Ao longo dos anos, a música nacional por excelência foi combinada com outros estilos, como o jazz e o rock. Reconhecido pela Unesco em 2005 como Patrimônio da Humanidade, o samba continua vivo em cada esquina do Rio de Janeiro, e especialmente na Pedra do Sal, onde o gênero nasceu trazido pelos migrantes da Bahia. O lugar é um templo do samba, como explicam Júnior Travassos e Pedro Paulo Correia. Uma Pedra do Sal, onde foi o mercado dos escravos, casa de Tinha Seata, João da Baiana, grandes arquitetos da música brasileira. Tantos turistas, como os cariocas, como os moradores de outras comunidades que podem vir aqui sem nenhum revanchismo, sem nenhum diferencial racial, ecumênico, religioso. Pelo Telefone fez um grande sucesso no Carnaval de 1917 e abriu caminho nos anos seguintes para o nascimento das escolas de samba. Essa música se chama Ao Bicho da Seda.